Bora lá, mais uma prefeitura aqui atingida. Foi bom que a gente conseguiu parar a moto aqui dentro do estacionamento e tirou a foto com bastante tranquilidade. Se você vir um dia de final de semana, vai ter que tirar a foto fora da prefeitura. Então, foto registrada. Agora é a prefeitura de Ribeirão. Então vamos lá. 23 km, 31 minutos. Mais complicado essa saídazinha aqui de Tamandaré, que você viu que tá bem movimentado a cidade. Eu pensei que estaria mais, mas mesmo assim é muito movimentado. Se fosse um dia de semana normal, não teria nem um terço desse trânsito que a gente pegou aqui dentro da cidade. Mas vamos lá, vamos sair aqui de Tamandaré e a gente retorna lá na BR rumo a Ribeirão. Marcamos ali a prefeitura. O trânsito está bem tumultuado aqui no centro da cidade, mas de boa. E agora nossa próxima prefeitura lá em Ribeirão, acredito que lá vai ser mais fácil. Tanto lá quanto São José da Coroa Grande, eu acredito que são duas prefeituras que a gente vai conseguir tirar mais tranquilo do que aqui em Tamandaré. Mas por tudo que está rolando hoje, está sensacional. Agora aproveitar aí e já já estaremos cruzando aí para o estado de Alagoas, onde vamos pernoitar acampando no Mirante Alto do Moura. Então vamos fazer aqui o contorno. Aqui tem mais um acesso também, ou também para a Praia de Carneiros. E aqui a gente já pega retornando sentido PE-60. Então bora deixar aqui a PE-076 e voltar para a PE-60. PE-60 aqui. Ok, já dá. Vamos lá. E próximo município, a gente vai pegar ele. Olha a lombadinha aqui. Em 13 quilômetros. Então, Ribeirão marca a prefeitura. E seguimos para São José da Coroa Grande, onde já é a divisa entre os estados de Pernambuco e de Alagoas. Vamos só passar esse carro aqui. E o dia hoje, hein? Dia fantástico com esse céu azul. Um calor maravilhoso do Nordeste. E a gente aqui curtindo essa estrada com a nossa SH300. Bora lá? Curte um pouquinho aqui da PE-60 comigo. Olha que coisa mais linda, meu amigo. O que aconteceu aí? Aconteceu alguma coisa aí? Eita, um acidente aqui com um caminhão. Mas já tinha muita gente lá. Lombadinha eletrônica. O Hospital Municipal de Barreiros. Então já estamos próximo aí à Prefeitura de Barreiros.
depois aqui de Barreiro, só falta mais uma, que é São José da Coroa Grande. São José fica exatamente na divisa entre Pernambuco e Alagoas. Então, vamos adentrar ao município aqui de Barreiros. Também nunca entrei aqui em Barreiros. Olha aí, terra de um povo guerreiro. Olha aí, uma letrezinha aqui de Barreiros, ó. Londres, a 7.500 quilômetros, olha aí, ó. Tá vendo? Tem uma placa ali, ó, Londres, 7.500 quilômetros, então. Tem uma concessionária da Honda aqui, ó, Swap Motos. Almoço executivo a partir de 18 reais, mas a gente vai almoçar já lá em Maragogi. Tá aqui. Ele tá aqui também. Tem uma loja aqui de moto, Rota 66. Loja grande ali também, um armazém. Olha o que é isso, hein? Liga aí. Casa grande danada, velho. Ó, ainda tem a entrada, outra entrada aqui, ó. É. E a prefeitura fica aqui no fim dessa rua. Então estamos aí a 1,2 quilômetros da prefeitura. Você conhece um pouquinho aqui do município de Barreiros. Ó, tem um armazém grande aqui, outro armazém de construção e mais um supermercado. Mais uma loja de moto. Eu acredito que Barreiros também deve sobreviver da cana-de-açúcar da região. Nós estamos a 600 metros aí da prefeitura. Passou ali o carro da guarda municipal. Pronto, acredito que a gente vai em frente aqui e depois para retornar a gente vem por essa rua aqui. A gente vai dar a volta, mesmo esquema que a gente fez em Sarinhaém. Vamos ver se a gente conseguir tirar a foto fácil aqui na prefeitura de Barreiros. Tomara que o movimento lá não fosse tão grande. Queria sair de trás dessa van, porque a gente não conseguindo ver nada. Passar para cá, ó. Passar aqui na pontezinha. O município tá bem movimentado. Eita, será que é a feira? Não sei, é lá naquela. É. Ela é lá, eu acredito que ela seja naquela bandeira lá, tá vendo? É. Ó, o mercado público. Mas mesmo assim, acho que vai ser meio ruim da gente tirar. Mas dá. É. A gente precisa registrar. Aham. Atenção para a novidade que é. É não. É mais pra frente ainda. E é do lado de cá. É. Ali era do armazém.
Deve ser por aqui. Ali, ó, deve ser aquela casa verde lá onde tem aquela arvorezinha. É, vai dar, vai dar, vai dar. Vamos botar aqui, ó. Não botar aqui, se alguém vier reclamar, a gente diz rapidinho e tal. Pega rapidinho mesmo, ó. Vai pegar até o nomezinho da prefeitura. Bora, bem rápido, mas vai dar. Como eu falei, algumas prefeituras é bem complicado você tirar foto, principalmente se estiver numa área bem movimentada. Aqui mesmo na prefeitura de Barreiros, cara, fica a rua principal aqui, ó. Então o trânsito aqui é bem intenso, a gente não conseguiu colocar o tripé ali e a gente conseguiu parar a moto aqui, ó, na frente da prefeitura e já realizou a foto. Não ficou uma foto muito legal não, mas o mais importante é você marcar o seu ponto de passagem no município. E aí a gente agora segue para o próximo, beleza? Vamos embora. Agora a gente vai para o último município da etapa de hoje, que é o município de... Como é o nome da praia? São José da Coroa Grande. Vamos lá. Foi bem chatinho quando consegui tirar a foto aqui. Como? Foi. O rio, aquele rio que a gente... Não teve um rio que a gente passou ali na lateral? Aquele rio inundou tudo aqui, a cidade inteira. E como a Vanessa estava comentando, ela estava lembrando aqui que essa cidade ela já foi praticamente acabada por conta do rio. O rio, cara, foi muito forte em enchente e destruiu grande parte aqui da cidade. É porque muitas das casas ficam, na realidade, à margem, né, do rio. Se eu não me engano, o nome é Rio Ipojuca. Eu não tenho certeza, mas eu vou colocar o nome do rio. Se eu errei aí, se não for Rio Ipojuca, eu coloco um textinho aí, tá? E o rio ele subiu bastante, cara, bastante, bastante mesmo. E praticamente já estamos chegando aqui na prefeitura de São José da Coroa Grande. E pelo GPS ela fica à beira-mar. Olha aí que legal. A gente vai finalizar o município de hoje vendo o mar. Que legal, cara. Isso aí a 2,5 km. Também a 1.700 a gente entra dentro da cidade, né? Que nós já estamos no município de São José da Coroa Grande. Tem aqui, ó, Praia de Gravatá. Cara, essa praia eu não conheço. Nunca vi nessa praia. Que Gravatá é uma cidade famosa aqui do Agreste de Pernambuco, né? Essa Praia de Gravatá eu nunca tinha ouvido falar. Tem uma placa ali, eu visite a Praia de Gravatá. Quem sabe um dia a gente pode vir. E aqui tem diversos loteamentos. Uma oficina aqui na estrada. Uma serralharia. Passa logo esses carros aqui. E aí a gente já fica posicionado para entrar na cidade. Uma praça aqui bem grande, ó. Não sei se acontece alguns eventos aqui na cidade. Aqui tem uma lombadinha eletrônica de 40. E a 800 metros vamos entrar aqui na cidade. Que isso? Um motel, pensei que era uma padaria. Ok. Quando chegar lá no camping, eu mostro como é que eu arrumei aqui a SH. Se você não sabe, cara, a gente vai acampar hoje. Exatamente. E por que eu decidi vir acampar? Vamos lá, o que é que acontece? Como hoje é um imprensado de feriadão e amanhã é feriado, e provavelmente as praias vão estar muito cheias. Então, assim, pra gente reservar algo para um dia apenas, normalmente o pessoal não quer fechar, só quer fechar o pacote, né, do feriado. Ou então ia ficar muito alto o valor da hospedagem. Aí a gente ligou para esse camping, a gente queria também conhecer esse camping, a gente ia fazer duas coisas ao mesmo tempo. Vai vir para cá, esperar meu brother TC, que ele vai voltar conosco aí para Recife.
e aproveita e conhece aqui o camping, né? Então vamos já entrar aqui São José da Coroa Grande e vamos em direção à praia. A prefeitura fica na praia, olha aí, rapaz, será que tem vista para o mar a prefeitura? Centro administrativo, será que é aqui? Não sei, tá marcando lá na praia. Eu acredito que é ali, centro administrativo, entendeu? Mas vamos até lá e a gente pergunta, qualquer coisa a gente volta. É, mas eu acho que é ali mesmo. Olha, é um supermercado até grande aqui, ó. Vamos seguindo aqui o fluxo. E tem um prédio também bem grande ali em São José. Normalmente é difícil você ver prédio aqui na orla. É, depois que eu vi aquele prédio ali, eu acredito que seja lá mesmo. Mas já que a gente está aqui, né, vamos olhar a praia. De repente pode ser uma série antiga. Aí a gente volta e tira foto lá naquela ali. Ele está dizendo que a gente vai em frente aqui, ó. É bom que a gente conhece um pouquinho também, né, do município de São José. Eu conheço tão pouco por aqui também, já vi umas duas vezes só aqui. Ele disse que seria aqui, ó. Aqui tem a igreja. Então, em tese seria aqui. Mas eu acredito que é ali mesmo, viu? Ou aqui, ó. Aqui, tá aqui, ó. Olha aqui. A prefeitura é aqui mesmo. Bem que o GPS tava certo dessa vez. Ô, rapaz, vai ficar na sombrinha ainda. Olha aí, rapaz. A beira-mar mesmo a prefeitura, viu? Mais uma prefeitura. Olha aí, ó. Agora essa vai ficar boa.